Santiago Mayor, vivo en Santa Maravalo. Pode um mulher sair a ter barriga lisa. Fala com o senhor padre, como o canga tá no meu. Colocava um cadeninha de agora pra ver. Cada um por vontade que ele é bom morrer. Me guardia de São Simão de Júlia. Me guardia de Nossa Senhora Graça. Me guardia de Nossa Senhora Luna. Me guardia de Nossa Senhora Sacora. Ai, o salvador do mundo, salva homem, salva mulher. Ai, de cor.
le verre. D'abord, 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 d'abord.